Paz do Senhor, igreja. Vamos começar esse culto. Vamos adorar essa noite em nome do nosso Senhor Jesus. Feche seus olhos. Pai, gostaria de pedir que o Senhor nos entregue a sua palavra essa noite. Pai, receba o nosso louvor, que a sua palavra possa penetrar em nossos corações, em nossas mentes. É o que eu te peço, em nome de Jesus. A igreja se coloque de pé. Bendito é o nosso Deus, o mesmo Deus de Moisés, de Elias, de Ezequiel, de Davi, bendito é aquele que era, que é e que há de vir. Vamos lá, igreja, vamos entregar esse louvor a Deus essa noite. É assim. Esses são dias de Elias. Declare a palavra de Deus. Dias também de Moisés, seu servo. Justiça reinando outra vez. Mesmo vencendo batalhas, angústia, carência e dor, ainda assim ouve a voz do que clama. Prepare o caminho ao Senhor, que Ele vem. Yeshua reinará, brilhando como o sol, nas nuvens voltará. Declare então, o ano do Senhor, pois de Sião virá a salvação. Grandes colheitas, os campos já brancos cessam. Nós somos obreiros pensados, pregando a salvação. Ele vem, chuva reinará, brilhando como o sol, nas nuvens voltará. Declare então, o ano do Senhor, pois de Sião virá a salvação. Yeah.
Amém, igreja. Começamos como? Aquele que tem sede e busca beber da água que Cristo dá, esse terá dentro de si uma fonte que jamais se acabará. E que fonte é essa? Jesus, Ele é a fonte de água viva. Sede busca beber da água que Cristo dá, terá dentro de si uma fonte que jamais se acabará. De novo. Aquele que tem sede busca beber da água que Cristo dá, terá dentro de si uma fonte que jamais se acabará. A fonte de água viva é Espírito de vida e louvor, preciso dele. Tu és o Espírito de amor, guia e consolador. Enche-me do fogo do Senhor, preciso dele. Aleluia! Aquele que tem sede busca beber da água que Cristo dá, terá dentro de si uma fonte que jamais se acabará. Canta, igreja! Terá dentro de si uma fonte que jamais se acabará. A fonte de água viva é o Senhor, minha água e o consolador, Espírito de vida e louvor, preciso dele. Tu és o Espírito de amor, o meu guia e o consolador. E agora, para encerrarmos esse momento de louvor, eu gostaria de convidar os irmãos a cantar Oceans. Eu não sei o que cada um de vocês está passando em sua individualidade, na sua vida pessoal, mas eu sei que se a gente fixar nossos olhos em Deus, eu tenho certeza que essa igreja ela é capaz, sim, de caminhar sobre as águas. Vamos descansar, irmãos. Vamos entregar louvor com alegria, com paz, com tranquilidade, porque Jesus já venceu. Já somos vitoriosos.
chama sobre as águas, onde os meus pés podem falhar. Ali te encontro no incerto, caminharei sobre o olhos fixarei.
essa é a resposta. Coloque seus olhos em Jesus e esqueça tudo. Entrega a sua vida. A igreja pode se assentar. A paz do Senhor, meus irmãos. Hoje vou falar sobre cobiça e desejo. Temos desejos, mas os nossos desejos também podem se transformar em cobiças, né? Bom, eu vou fazer uma leitura em Deuteronômio 2, versículo 4 em diante. É uma leitura um pouco comprida, mas Deus fala através da história. Você sabe isso? Por isso que os profetas todos foram historiadores, porque a história realmente nos mostra como Deus age durante os séculos. Bom, versículo 4, Deuteronômio 2, 4. Ordena ao povo, dizendo: passareis pelos limites de vossos irmãos, prestando atenção nessa questão que são irmãos, vossos irmãos, os filhos de Esaú. Não é um irmão assim, muito importante, né? Esaú, o que você pode esperar de Esaú? É meu irmão, mas a Bíblia chama ele de profano, né? Esaú. Bom, vamos continuar. Esaú, que habita em Seir, e eles terão medo de vós, portanto, guardai-vos bem. Não vos entrementais com eles, porque não vos darei da sua terra, nem ainda a pisada de planta de um pé, pois a Esaú dei por possessão a montanha de Seir. Comprareis dele por dinheiro comida que comais, também água que bebais, comprareis por dinheiro, pois o Senhor teu Deus te abençoou em toda a obra das tuas mãos. Ele sabe que andas por esse grande deserto. Estes 40 anos, o Senhor teu Deus esteve contigo, coisa nenhuma te faltou. Passamos, pois, flanqueando assim nossos irmãos, os edomitas, né? Os filhos de Esaú, que habitavam em Seir, como a caminho da Arabá, de Eilate e de Ezion-Geber. Viramos-nos e seguimos o caminho do deserto de Moabe. Moabe, outro povo, né? Então o Senhor me disse: não molestes Moabe e não contendas com ele em peleja, pois te não darei possessão da sua terra, pois dei Ar em possessão aos filhos de Ló. Ló tinha dois filhos, né? Moabe e Ben-Amon. Então, os moabitas e os amonitas eram descendentes de Ló. Bom, agora eu vou pular para 19, versículo 19. E chegareis até de frente dos filhos de Amon. São os amonitas, né? Não os molestes, e com eles não
contendas, porque da terra dos filhos de Amon te não darei possessão, porquanto aos filhos de Ló a tenho dado em possessão. É uma história, mas é uma história que tem muito a nos contar. Em primeiro lugar, você acha que por que que Deus não deixou Israel tomar nada desses dois irmãos, entre aspas? Será irmãos assim, pouco de meia tigela, né? Por que que equivalia Esaú e os descendentes dele? E que valia Ló? Não é? Então, você pode dizer, esses aí, e o povo de Israel era povo, propriedade exclusiva de Deus. Era povo dele. Mas não podia tomar o que era dos outros. Aí que surge uma pergunta na nossa cabeça. Por quê? Bom, então nós nos lembramos, em primeiro lugar, do décimo mandamento. O décimo mandamento, você deve conhecer, né? Em Êxodo 20, 17, fala: não cobiçarás a casa do teu próximo, nem a terra dele, evidentemente, né? Não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que pertence ao seu próximo. Não podemos nem cobiçar o que é do nosso próximo. É muito menos tomar, né? Tomar, né? Assim, um pedaço da terra dele, ou sei lá, que, né? Que nós vamos tomar do nosso próximo. Então, esse mandamento, o décimo mandamento, está na segunda tábua da lei. E a segunda tábua da lei foi resumida por Jesus. E Jesus, né, chamou, né, do sexto até décimo mandamento, ele disse o seguinte, explicou assim, né, que amarás o teu próximo como a ti mesmo. Essa é a explicação de Jesus. Bom, então está explicado, né? Se nós devemos amar nosso irmão, mesmo se não é um irmão muito importante, né? Edom, né? Ou Esaú, Ló, imagina, né? Eu sei, filho de Deus, povo de propriedade exclusiva de Deus, você não toma nada dele, né? E você tem que amar o seu próximo como a ti mesmo. Se você não gostaria que alguém tomasse alguma coisa sua, também não deve fazer isso com os outros. Está explicado, né? Está explicado porque, então, o Israel não podia nem tomar, né, a pisada de uma planta de pé. Nada. E quando eles queriam comer, eles tinham que pagar pela comida. Não podia viver nas custas dos edomitas. E se queriam água, tinha que comprar com dinheiro. Aliás, o povo de Israel tinha muito dinheiro, porque quando eles saíram do Egito, então os egípcios davam muito dinheiro a eles, né? Tudo que eles, né, estavam devendo por tantos anos, né, 400 anos de escravidão, todo esse dinheiro que eles levaram. Bom, agora tem outras razões. Tem, primeiro, a décimo mandamento, mas tem outras razões, né? Porque, irmãos, se você pega um pedaço da terra de alguém, então você tem que ocupar aquela terra. E se o povo de Israel ocupasse até um espaço de uma planta de pé lá em Edom, no Monte Seir, então eles têm que ficar lá. Têm que ficar lá. Proteger, têm que tomar posse. Aí, o que ia acontecer era o seguinte, que Deus não tinha esse plano que eles tomassem posse da terra que ele deu a Esaú. O plano, o propósito de Deus com Israel é que eles fossem lá para a terra que mana leite e mel, a terra de Canaã, a terra da promessa, para tomar
posse desta terra. E a ele não podiam tomar posse em outro país, porque então eles iam desistir de ir até Canaã. Claro que sim, né? Claro que sim. Porque eles não podiam tomar posse da terra de Edom, aí, e depois ir para Canaã, porque então os edomitas iam pegar de volta, né? Aí não, pegar de volta, se perder novamente. Então, é interessante, irmãos, que quando nós cobiçamos alguma coisa, seja grande ou seja pequeno, dos nossos irmãos, isso quer dizer que nós desistimos daquilo que Deus quer nos dar a nós pessoalmente. Deus deu a Israel terra de Canaã. Como que eles então iam? Um pedacinho de terra lá, na montanha, se ia? Não podiam. Nem podiam molestar, nem pelejar com os moabitas e nem com os amonitas, né, conquistando, né, alguma coisa lá daquela terra dos filhos de Ló. Porque Deus deu isso aos filhos de Ló. É interessante saber, se você tem dois filhos, né? Então, você dá a um dos seus filhos, você dá um presente, fala, né? Por exemplo, você dá um joguinho, né? Um joguinho assim, eletrônico, ao seu filho, né? Fala, esse é seu, esse pertence a você. Aí você vai lá para o segundo filho e fala, ó, esse joguinho eletrônico é de você, é de você. Você arranja uma briga, né? É ou não é? Você vai achar uma contenda terrível. Porque Deus não pode dar a mesma coisa a duas pessoas ao mesmo tempo. Ele pode? Claro que não. Então, se Deus dá a alguém alguma coisa, seja até a Esaú ou aos filhos de Ló. Se ele deu, então é deles. Não pode ser seu. E nem pode cobiçar. É. Irmãos, então, é isso que eles nem podiam tomar pão, nem água deles, sem pagar. Deus não deixou que eles vivessem à custa dos outros. Isso é o que é. O que é meu, o que é seu, é seu. Mas o cobiçoso, ele diz, o que é meu, o que é seu, é meu. É. Então, meus irmãos, a razão porque eles tinham que comprar comida, pão e água, é porque em Deuteronômio 2, versículo 7, Deus tinha falado, esses 40 anos, o Senhor, teu Deus, esteve contigo, coisa nenhuma te faltou. Te faltou alguma coisa? Como que você não toma o que é dos outros e vive à custa dele? Não pode. Deus é muito correto, meus irmãos, naquilo que ele estipulou. Ele é muito justo e muito reto em todas as coisas, e nós devemos ser também. E isso me lembrou do regresso dos 12 apóstolos quando Jesus os enviou. Porque eu sempre gosto de comparar Antigo Testamento com o Novo Testamento. Quando eles regressaram, aí fala em Lucas 22, 35, a seguir Jesus lhe perguntou, quando vos mandei sem bolsa, sem alforje, né, sem bolsa de dinheiro. Mas tinha bolsa para dar dinheiro, carteira deles, né? Eles foram lá sem dinheiro, sem alforje, até sem sandálias. Faltou-vos, porventura, alguma coisa? Nada, disseram. Nada, disseram. Por que nós viveremos, meus irmãos, assim, com medo de nos faltar alguma coisa? Que Jesus mandou os seus discípulos assim e não nos faltou nada. Tinha uma pessoa que falou uma vez, pastor Henrique, o Salmo 23 fala, o Senhor é meu pastor, nada me faltará.
Mas está faltando tanta coisa na minha casa. Eu falei, como que o senhor explica isso? Eu falei, isso que é fácil para explicar. Deus deixou faltar porque não faz falta. Esta é uma lição que nós temos que aprender. O que é dos outros não vai fazer falta para você. E não precisa de cobiçar o que é dos outros. Está certo? Irmãos, cobiçar algo que é dos outros é um pecado muito sutil. É difícil de realmente perceber, né? Passa desapercebida de você cobiçar alguma coisa dos outros. E não percebemos o mal que faz isso. Nem para nós mesmos, nem para o nosso próximo, e nem para o povo de Deus como um todo. Bom, então, não é como os outros pecados, então. Porque se a Bíblia fala, não matarás, se você mata, aí tem um cadáver, né? Você tem uma prova aí que você matou, alguém matou, pelo menos tem uma prova. Não furtarás. A pessoa roubada vai notar que você furtou ou alguém furtou. É uma coisa assim que tem até prova. Desapareceu alguma coisa da casa dele. Ou não adulterarás, né? Se alguém adultera, logo toda a circunvizinhança fica sabendo, né? Então, há uma coisa interessante, que todos os pecados são percebíveis. Mas, se você está cobiçando alguma coisa dos outros, é você que só você que sabe, né? E Deus, evidentemente, né? Você já ouviu falar que uma pessoa apareceu diante do juiz e foi condenado por tantos anos de cadeia porque cobiçou? Quem já ouviu falar sobre isso? Então, é um pecado que passa, assim, desapercebidamente. E por isso, nós lemos uma coisa interessante do apóstolo Paulo. Quando Paulo escreve sobre a cobiça, em Romanos 7:7, ele disse, pois não teria eu conhecido a cobiça se a lei não dissera, não cobiçarás. Nem Paulo, aluno de Gamaliel, fariseu dos fariseus, hebreus dos hebreus, meus irmãos, o apóstolo dos gentios, grande plantador da igreja, ele confessa, se a lei não dissera não cobiçarás, ele não teria percebido isso. Bom saber, né? Irmãos, quando eu falo, ou a Bíblia fala, né? Não cobiçarás, fala sobre coisas terrenas, não é mesmo? Não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem seu jumento, nem coisa alguma que pertence ao teu próximo. Isso é tudo a vida terrena, né? Porque o Antigo Testamento fala mais sobre as coisas terrenas, mas usa estas coisas como símbolos das realidades espirituais. Então, nós não podemos cobiçar nada também no sentido espiritual. Não é mais casa, não é, né, mais boi ou jumento, né? Se você tiver, eu não tenho. Mas você poderia cobiçar o papel do seu irmão na igreja. Isso também isso é permitido por Deus. E você vê um irmão e ele tem um papel importante na igreja, você cobiça isso? Ou o seu dom espiritual, imagina, né? Alguém tem um dom maravilhoso. Diz, oh, por que Deus deu aquele irmãozinho? Eu sou superior. Deus poderia ter dado a mim. Você está cobiçando uma coisa que é do seu irmão.
Ou você cobiça seu ministério? Ou seu lugar na liderança? Tudo isso é a mesma coisa, né? Ou as pessoas gostariam sempre de ter alguma atividade na igreja que é vista pelos homens. Aí, se pudesse subir uma plataforma, é melhor, né? Mas fazendo uma coisa no oculto, que ninguém vê, ninguém nota, é outra história. Aí entra a cobiça. É verdade mesmo. Tem muita cobiça nas igrejas também, por causa de questões espirituais. O que é um absurdo, porque todos os papéis, eu repito, todos os papéis e atividades na igreja não são conquistas pessoais, mas são dadas por Deus e distribuídas pelo Espírito Santo. Você não vai nunca ganhar nada da igreja assim, por uma conquista pessoal, a não ser confusão, evidentemente, né? A confusão. Então, eu vou mostrar isso aos irmãos em 1 Coríntios, capítulo 12, versículos 4 a 7, e depois leio também 11. Fala a obra do Espírito Santo, fala... Versículo 4. Ora, os dons são diversos. Então, nem todo mundo tem o mesmo dom. São diversos. A gente não precisa ter todo mundo o mesmo dom. Que também não. Aí vai sobrando gente, né? Mas aí vou ler de novo e ver o que ele está dizendo, completando o versículo. Ora, os dons são diversos, mas... o Espírito é o mesmo. Quer dizer que os dons são dons do Espírito. É o Espírito que dá. Versículo 5. E também a diversidade nos serviços. Tem uma pessoa que talvez chegue ali, eu não sei qual é o meu dom. Quem sabe que nem tem dom. Mas eu estou fazendo um serviço. Mas isso também, né? A diversidade nos serviços... mas o Senhor é o mesmo, porque se você tem um serviço, tem que ser dado pelo Senhor. E não por uma conquista ou por votação dentro da igreja, tem que ser o Senhor que dá. Versículo 6, a diversidade nas realizações, mas o mesmo Deus é quem opera tudo em todos. Esse tudo em todos é importante também. Porque se você é membro da igreja, e eu digo, você é nascido de Deus, porque membro da igreja não é frequentador de culto, mas membro de igreja é o regenerado, em cujo coração habita o Espírito. E ele se submete ao Senhor, né? Então, quer dizer que Deus opera tudo em todos. Isso quer dizer, você não ficou excluído, não. Se você nasceu de novo, o Espírito habita dentro do seu coração, você não ficou excluído. Pode ser que você não descobriu qual serviço, ou qual manifestação, ou qual ministério, ou qual Deus tem... Isso é outro problema. Né? Versículo 7 fala: a manifestação do Espírito é concedida a cada um, e fala ainda, visando a um fim proveitoso. Aqui fala novamente de cada um. A cada um. Versículo 11, pulando para o versículo 11, fala: mas um só e o mesmo Espírito realiza todas estas coisas, distribuindo-as como lhe apraz. Eu não falei que não é conquista pessoal, nem é por votação. Você não pode, assim, dizer uma pessoa tem ministério pastoral porque votamos assim. Isso aí é obra de homem, né? Então, nessa passagem,
curta, né? Porque não é uma passagem grande. Fala em dons, em serviços, realizações e manifestações. Mas são coisas diferentes. É um monte de coisa que o Espírito faz. É um monte de coisa que o Espírito faz. Não precisa ser um ministério, precisa ser um dom. São outras coisas também. E essas coisas todas são distribuídas a cada um pelo Espírito, pelo Senhor. Deus opera tudo em todos e o Espírito distribui todas essas coisas com linha para as. O que faz da igreja um organismo espiritual e não uma organização humana, eclesiástica, né? Uma organização eclesiástica. Agora, se você cobiça dentro da igreja alguma pessoa porque tem um ministério muito abençoado, ou esse ministério, ou a manifestação do Espírito na vida dessa pessoa está assim, muito aplaudido, muito visto pelos outros, e você está trabalhando no seu canto, né? Ninguém vê, ninguém aplaude. Irmãos, tudo isso é importante saber se você cobiça o que é dos outros, porque acha que dos outros é melhor do que você tem, você menospreza aquilo que Deus deu a você, a mim, a todos, a cada um, diz a Bíblia. Você menospreza o alvo que tem, o propósito que Deus tem com a sua vida. E Deus tem para todos um propósito. Meus irmãos, a Bíblia é chamada o corpo de Cristo. Tem, porventura, um órgão em nosso corpo, um membro que nós não precisamos, um membro acessório. Antigamente, pensaram, né, que amígdalas não precisava. Já cortaram as minhas amígdalas, ficaram inflamadas, né, e o médico, puf, né, cortou. Hoje já sabe que a amígdala faz falta. É um tipo de filtro no corpo, né? Nós não temos acessório no corpo, não. E temos acessório na igreja? Não temos. Deus é quem opera em todos, a manifestação do Espírito é concedida a cada um. É um só Espírito, né, que realiza todas as coisas como lhe apraz. O simples, assim, sentimento, eu não sou nada, ou eu não tenho nada, e aí isso me autoriza para cobiçar o que é dos outros, meus irmãos, é mediocridade, né? É mediocridade, mas você já sabe, né? Porque se você é cristão, tudo é de você. Tudo. Tem gente que importa, até dentro da igreja, eu não tenho nada, eu não sou nada, eu sou João ninguém. Agora, o apóstolo Paulo tem uma resposta para você nesta noite. Tem uma resposta. Talvez você reclame, meu serviço, né, não é notado, eu trabalho só no silêncio. Tudo bem. Mas o apóstolo Paulo disse, porque tudo é vosso, seja Paulo, seja Apolo, seja Cefas, seja o mundo, seja a vida, seja a morte, sejam as coisas presentes, sejam as futuras, tudo que é vosso, e vós de Cristo, e Cristo de Deus. Amém, irmãos? Se você é cristão, nascido de novo, nunca vai cobiçar o que é dos outros, porque tudo já é seu. Aleluia. Essa passagem está em 1 Coríntios 3, a segunda parte de 21 até 39. Eu vou ler de novo. Porque tudo é vosso, seja Paulo, seja Apolo, seja Cefas, seja o mundo, seja a vida, seja a morte, tudo é nosso. Sejam as coisas presentes, sejam as futuras, tudo é vosso. E vós de Cristo, e Cristo de Deus. Se somos de Cristo,
Tudo é de Cristo. Ele é o herdeiro de todas as coisas. Amém, irmãos? E nós somos co-herdeiros com Ele. Então, não fique reclamando que você não recebeu um dom, não. Porque se você não receber um dom, receber um serviço. E se você não receber um serviço, receber uma manifestação. E se você não receber uma manifestação, você recebeu um ministério. Mas recebeu alguma coisa, porque tem, né, o Espírito Santo. Não importa. Então, irmãos, se eu falo de cobiça, as pessoas muitas vezes confundem as coisas. Porque no início da mensagem, eu vou falar sobre cobiça versus desejos. Desejos. Nós não devemos nunca matar os nossos desejos legítimos. A cobiça não é um desejo legítimo. 11º mandamento. Mas um desejo pode ser também, né, algo legítimo. Devemos aprender, né, de não cobiçar o que é dos outros sem abandonar os nossos próprios desejos legítimos. Porque se você não tem desejo legítimo e acha, ah, eu não posso ter desejo, aí se vira o budista. Por quê? Porque o conceito de moralidade do budismo é o seguinte: se você não tem mais desejo nem de rir e nem de chorar, se virou santo. É o budismo, é a regra moral do budismo. Eu não sou budista, não. Sou cheio de desejo. Eu sei, né? É uma pessoa apática dentro da igreja. Irmãos, aquele crente não quero nada com nada é descartado dentro da igreja, não. Ele é descartado dentro da igreja. Bom, eu vou provar isso na Bíblia. Porque em Salmo 10, versículo 17, fala: tens ouvido, Senhor, o desejo dos humildes. É importante a palavra humilde. Mas você não tem, assim, megalogamia, espírito de grandeza, de pompa, né? Mas o desejo do humilde Deus atende. Né? Tens ouvido, Senhor, o desejo dos humildes. E lhes fortalece o coração e lhes acudarás. Está na sua Bíblia, ó. Leia a Bíblia. Salmo 10, 17. Provérbios 13, versículo 12. Fala: a esperança que se adia faz adoecer o coração. Mas o desejo cumprido é árvore de vida. Aleluia! Se tem um desejo, não mata, não. Não vira uma pessoa apática, não quer nada com nada, né? Mas deseje, deseje legitimamente, deseje de acordo com as promessas de Deus. Se você quer um desejo legítimo, você tem que conhecer o caráter de Deus. Isso é importante. Lumia, ali é mais um Salmo, 37, 3 até 5. Confia no Senhor e faz o bem, habita na terra e alimenta-te da verdade. Agrada-te do Senhor. E o quê? Ele satisfará o desejo do seu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Por que Deus nos dá desejo? Porque Ele gosta de cumprir os nossos desejos. Desde que sejam desejos legítimos. São desejos de acordo com a natureza divina. Eu vou ler também um versículo em Filipenses, Novo Testamento, né? Capítulo 4, 6 a 7. Fala: não andeis ansiosos de coisa alguma. Você está ansioso por quê? Não cai na cobiça dos outros, não. Você vai se enforcar. Não andeis ansiosos de coisa alguma. Em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições pela oração e pela súplica.
Se você não tem desejo, como que você vai orar? Você já tentou orar sem desejo? Oh, Senhor, me abençoa. Eu não quero bênção, não, mas abençoa assim mesmo, né? Senhor, né, eu tenho uma lista de pedidos para o Senhor fazer para mim. Mas não que eu quero, não. Eu não quero nada com nada. Mas mesmo assim, eu respondo meu. Você já orou assim? Irmãos, a motivação das nossas orações são os nossos desejos. Aleluia. E faz isso, né, pelas petições, pela oração e pela súplica, com ações de graça. Porque suplicar a Deus sem agradecer não é oração, é resmungar diante de Deus. Vamos ser honestos, né? Ser resmungador, você pede sem agradecer. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará os vossos corações e a vossa mente em Cristo Jesus. É. Vou além, meus irmãos, vou além. Não eu, mas a Bíblia, né? Que o desejo do justo sempre tem como prioridade as coisas espirituais. Por isso a Bíblia fala que nós devemos buscar não as coisas aqui de baixo, mas as coisas lá em cima. Embora que as coisas aqui de baixo também são nossas, né? Até a morte é nossa, diz Paulo. Tudo é vosso, né? Então, por isso, ao invés de cobiçar o que é dos outros, devemos dedicar, né, os nossos desejos à vocação que Deus tem para nós. Né? Por isso, ele não deixou Israel tomar nada nem de Esaú, ou de Edom, nem dos filhos de Ló. É. Sempre quando nós... Isso que eu tenho que falar para evitar alguma coisa errada, né? A pessoa disse: ah, mas eu desejo de fazer uma obra grande para Deus. Aí entra uma pergunta: o que é uma obra grande? Qual é uma obra grande? Quando Filipe, o diácono, não o apóstolo Filipe, o diácono, um dos sete, né? O evangelista, chamado evangelista, foi lá para Samaria, houve grande avivamento em Samaria. As pessoas foram curadas, foram salvas, foram batizadas, né? Depois, né? Os endemoniados foram libertos, foi grande avivamento. E Deus arrancou Filipe de lá. Ele disse: Filipe, vai lá para a estrada que vai de Jerusalém até Gaza. E lá, em Atos dos Apóstolos, fala que aquela estrada era desértica. Não tinha ninguém. Então, qual era a obra grande de Filipe? A obra dele na Samaria, que tinha grande avivamento, toda a cidade realmente se alvoroçou, ou de ele ganhar uma só alma para Jesus, que era o eunuco? Qual é a obra maior? Você pode me responder? Outra pergunta. Quando Pedro pregou no dia de Pentecostes, 3 mil pessoas, cerca de 3 mil pessoas aceitaram Jesus. Ele pregou. E a Bíblia fala: os que lhe aceitaram a palavra, foram batizados naquele dia, né, havendo um acréscimo de 3 mil pessoas. Essa foi uma obra grande. E quando Pedro foi para a casa de Cornélio para evangelizar uma só pessoa e os da casa dele, qual foi o maior trabalho dele? Lá no dia de Pentecostes? Ou a salvação de Cornélio? Irmãos, o próprio Jesus, ele pregou para uma multidão de quase 5 mil pessoas. Quase 5 mil pessoas. Isso foi quando ele teve o sermão do pão da vida, né? Mas depois, antes disso, né?
ele foi para Samaria, ganhou uma só mulher, a mulher samaritana. Qual foi a maior obra de Jesus? Ganhar 5 mil pessoas, pregar diante de 5 mil pessoas, só contando os homens, né, diz a Bíblia. Ou ele evangelizar uma só mulher. Qual foi a maior obra dele? Você sabe a pergunta? E Jesus, certa feita, ele curou todos os enfermos que houve na multidão e libertou todos os oprimidos do diabo. Mas em João 5, quando ele foi para Betesda, ele sarou um só paralítico. Qual foi a maior obra de Jesus? Então, nós temos a tendência de dizer, quando realmente há uma coisa muito espetacular, tem muita gente, né, é visto por todo mundo, né, por causa do espírito de grandeza do ser humano, por causa da pompa, megalogamia. Então, sempre pensamos, né, que as grandes obras são aquelas coisas que todo mundo vê, que aparecem na televisão. Isso, né? Até na notícia secular. Meus irmãos, está redondamente enganado. Sabe qual é a maior obra que você pode fazer? É você obedecer a obra que Deus lhe mandou fazer. Maior obra não existe. Se Deus fala, vai para Samaria, Filipe, ele foi. Fiz a vontade de Deus. Vai para a estrada de Gaza, estrada desértica. Ele fez a vontade do Senhor. Irmãos, não existe grande obra a não ser obedecendo a Deus e tudo que ele fala. Até Jesus se submeteu a isso. Sabe por que em Betesda ele curou uma só pessoa? Porque o Pai mandou ele só curar essa pessoa, esse paralítico. E mais tarde, ele disse aos judeus, meu pai trabalha, eu também trabalho. Então, o pai mandou ele fazer, e ele disse, se tudo que eu faço, eu vejo meu pai fazer. Tudo que eu falo, eu vejo meu pai falar. Ou eu ouço meu pai falar, melhor, né? Então, meus irmãos, a obra que você faz, né, é você ser fiel àquilo que realmente Deus disse, vai fazer isso. E ele nunca vai falar uma coisa para você fazer que você não sabe fazer. ele nunca cobra de você alguma coisa que realmente o outro está fazendo porque já está fazendo. Por que você tem que fazer também, né? Então, é isso mesmo. Mas eu quero acrescentar alguma coisa. Se você fizer uma coisinha pequena aos olhos dos outros, ser humano, né? Aos olhos do ser humano. Meus irmãos, você tem que ser fiel e não pode ser relaxado. Crente que não quer nada com nada é relaxado. Crente que quer só o que o outro tem é relaxado. Jeremias disse em 45, versículo 10, ele disse, maldito aquele que fizer a obra do Senhor relaxadamente. O que eu faço não tem importância, né? Ninguém vê, né? Quem sou eu, né? Não tem nada para mostrar. Maldito aquele que fizer a obra do Senhor relaxadamente. E isso eu queria ler uma passagem, para isso eu queria ler uma passagem, 1 Coríntios 9, 23 a 27. Isso que é Paulo falando. Ele diz, tudo faço por causa do Evangelho, com o fim de me cooperador com ele. Não sabeis vós que os que correm no estádio, todos, na verdade, correm. Mas um só leva o prêmio. Sempre tem um que é melhor do que os outros.
E por quê? Será que Deus tem acepção de pessoa? Não, senhor. Aí ele explica por que um é melhor. Ele diz, todo atleta em tudo se domina, aqueles para alcançar uma coroa corruptível. Nós, porém, a incorruptível. Assim corro também eu, não sem meta. Assim luto, não como desferindo golpes no ar, mas esmurro meu corpo e o reduzo à escravidão para quê? Tendo pregado a outros, não venha eu mesmo ser desqualificado. Eu recebi pela internet uma pessoa que me perguntou, né, que estava fazendo vestibular para a medicina e que ele não conseguiu. E os crentes, irmãos dele, falaram, não, desista, rapaz, desista. E ele me escreveu e perguntou, eu tenho que desistir? O que, que o senhor faria? Aí ele falou, se você quer ser médico, se chuta, se empurra, se arranca pelo cabelo, se xinga, se esforça, esmurra o corpo. É, essa é outra linguagem que a Bíblia usa, né? Para que ele foi relaxada. Será que eu vou conseguir? Vai conseguir? Vai! Mas tem que se esforçar. Então, eu não sou atleta, por um lado, mas por outro lado eu sou, né? Irmãos, e se você não fizer isso, você vai ser desqualificado por aquilo que Deus tem de propósito para você. Por isso somos cooperadores com Deus. Eu tenho uma promessa para terminar. Esta promessa se encontra em Mateus 25, 15 até 30. E isso aqui é da parábola dos talentos. Mas eu não vou ler essa parábola, você pode ler em casa. Mas eu vou só ler aquilo que Deus disse aos três pessoas. Um tinha cinco talentos, outro tinha dois e outro tinha um só, né? Então, disse-lhe o Senhor, aos que tinham cinco talentos, muito bem, servo bom e fiel. E continua, foste fiel no pouco, porque mesmo você faz muita coisa para Jesus, é pouquíssima coisa. A gente nunca pode dizer, fiz muita coisa. Não. Servo bom e fiel. Fostes fiel no pouco. Sobre o muito te colocarei. Entra no gozo do teu Senhor. Então, Deus não abençoa a quantidade do trabalho que nós fazemos. Ele abençoa a fidelidade com aquilo que nós fazemos. Esse, meus irmãos, é o furão. O furão, ele acha, ah, o que eu faço não é importante. O que a outra faz é importante. O que eu faço não é importante. Então, ele não é fiel naquilo que Deus lhe deu. Mas, irmãos, ninguém, mesmo um grande servo do Senhor, vai dizer que ele fez muita coisa para o Senhor. Porque isso, Deus não abençoa o volume do nosso serviço. Ele nos abençoa pelas qualidades do nosso caráter. E a qualidade, uma das qualidades importantes do nosso caráter deve ser a fidelidade. Faça aquilo que você faz com fidelidade. Mesmo se isso fosse uma coisa pequena. E aos que tinham muito menos talento, dois talentos, né, só. Ele disse a mesma coisa. Muito bem, servo bom e fiel. Fostes fiel no pouco. Sobre o muito te colocarei. Entre no gozo do Senhor. Não houve diferença. Por quê? Um fez mais, outro fez menos, mas os dois fizeram com fidelidade. Salomão, ele disse uma vez, né? Muitos se recomendam a si mesmo, mas um homem fidedigno, quem não achará? É fidelidade,
é realmente é uma coisa importante para o cristão. Se faz pouco ou muito. E aquele servo inútil, que aparece em versículo 30, né, ele não fez nada. Disse, eu tenho só um talento. Isso aqui não vale a pena de fazer alguma coisa. Essa coisinha só. Mas se ele tivesse feito alguma coisa, até dando, né, esse talento ao banco para ter lucro, né, para renda, para render, então ele teria recebido a mesma resposta. Fosse fiel em pouco, e sobre o mundo te colocarei. Porque, meus irmãos, a questão nossa é de fazer com fidelidade o que Deus nos manda fazer, e Deus manda a gente fazer, e o Espírito manda a gente para fazer como lhe apraz. Obedeça e ser fiel. Amém. Paz de igreja, povo lindo, cada domingo que vocês estão aqui, eu fico muito feliz, e eu queria fazer, quem entendeu a mensagem? Deixa eu falar com vocês uma coisa importante que eu preciso falar. Eu quero começar a falar: onde tem cobiça, tem confusão. Onde tem um irmão ou uma irmã, alguém com cobiça, gera divisão. E vamos botar o nome do cobiçante, né, para fazer um verbo, aquele que cobiça, ele é um grande influenciador. Ele é um grande influenciador. Porque ele não vai sossegar, ele tem um caminho que é o certo para chegar até algum lugar, mas tem atalhos. E atalho é bem uma coisa do diabo. E ele influencia você com ideias, com pensamentos. Depois, de repente, o pastor Natanael não é tão legal, não é tão bom, não é tão... Irmãos, eu preciso falar uma coisa para vocês, todos que estão aqui. Veja só, todos vocês que estão aqui, em casa também. Todos vocês são muito importantes para esse ministério. Não existe isso, meus irmãos, de que aqui tem um grupo e outro grupo, não. Todos vocês são responsáveis para o avanço dessa igreja. Essa igreja é o que nós vamos fazer dela. Essa igreja é o que nós vamos deixar de legado para as próximas gerações. E hoje à noite eu quero convidar você para se unir a gente. Ah, pastor, mas não está tendo culto de jovens. Não está tendo culto das irmãs. Não está tendo culto dos homens. Irmão, eu vou fazer uma pergunta. Você leu na Bíblia que tinha culto de jovens? Aonde que na Bíblia está falando que Jesus fez um culto da mocidade? Hã? Aonde que está na Bíblia que as irmãs se reuniam e que aí tinha culto das irmãs? Isso são coisas que foram criadas na medida do tempo, e são coisas boas. Para alcançar jovem, tem que falar a língua de jovem. Para alcançar a mulher, tem que falar a língua de mulher. Mas isso é separatismo, nós estamos separando em grupos. A igreja, na nossa visão, minha e da Core, ela anda junto. Ela é um bloco que vai para frente. Ah, nunca mais vai ter culto de jovem aqui? Não vou dizer que não vai ter. Mas na Bíblia não está escrito, faça um culto de jovens. Isso é método de crescimento. Isso é método para alcançar pessoas. É muito importante ter culto das irmãs, mas não na Bíblia. Jesus, eu não vi Jesus fazendo as irmãs. Se reúnem lá, eu vou reunir os homens aqui e vocês reúnem. Eu não vejo Jesus fazer isso, irmãos. Eu não vejo. Mas eu não estou dizendo que não é importante. Isso é outra coisa. Mas quando a gente faz o culto na quarta-feira e na sexta-feira, e vocês ficam em casa, mas por que não está tendo culto na igreja durante a semana? Irmãos, vocês estão tudo de máscara na boca de novo. Está todo mundo aí, muita gente doente de Covid. Nós estamos numa época que não dá para ficar movendo e andando. Eu sei que você faz suas coisas, mas aqui na igreja eu não vou ser responsável
para um ataque, para todo mundo sair daqui, e um perder outro, por causa de Covid. Nossa visão agora é o culto pela internet. É muito chato essa coisa da internet. Irmão, é uma coisa da igreja. É a sua igreja. É ela que reúne na quarta-feira. Porque quando tinha culto aqui, presencial, vocês não vinham, vocês não podiam vir. Porque você tem que trabalhar, e você vem de longe, para vir, chegava aqui. Aí eu mudei para 8 horas da noite o culto daqui. Aí vinha sempre as mesmas pessoas. Então, eu quis alcançar todos vocês. Então, quando tem um culto, é hora de vocês sentarem lá na casa de vocês e ouvir a pregação. Olha, eu falo para você, não é porque a gente não, mas Cora e eu, nós estamos exaustos. Porque isso dá um trabalho, meus irmãos. Isso dá um trabalho, porque você falar uma coisa na internet, eu posso falar uma coisa aqui, quando desliga, eu falo uma besteira ou outra, mas falar besteira na internet, meus irmãos, não dá. A coisa tem que ser muito bem colocada, muito bem estudada. A gente tenta fazer de diversas formas, mas eu espero o apoio dos irmãos. Vocês têm que me apoiar nesse ministério. Ah, o que eu posso fazer para ajudar a igreja? Apoiar o seu pastor, apoiar a liderança. Apoie, meus irmãos. Não apoie a pessoa que está fazendo divisão, que tem cobiça, porque isso, meus irmãos, não é de Deus. Entendeu? Quando eu escuto, por exemplo, alguém chega em mim e fala assim, ah, fulano de tal, eu falo, não fala fulano de tal, ele não está aqui para responder. Mas eu sei que as pessoas conversam às vezes sobre mim, sobre as coisas, e que não é do agrado de todo mundo, as coisas não estão 100% como a gente gostaria que fosse. Mas você resolve isso com o seu pastor. Você me procura, você me fala na cara, pastor, não estou gostando. Não está legal. Mas você não pode sair daí e fazer um comentário fora, porque o que você comenta, às vezes, destrói um coração. Eu preciso dizer para todos vocês que estão aqui nessa noite. Vou repetir. Todos vocês são muito importantes para essa casa. E todos vocês são muito importantes para mim. Para o avanço desse ministério. E como é que ele vai ser no futuro, daqui 2, 3 anos? Se a gente vai voltar a fazer culto de irmãs, se a gente vai voltar a fazer culto de jovens, isso eu não sei ainda. Mas pode ser que sim. E aí todos vão apoiar. Mas no momento, os nossos cultos são quarta e sexta, ali, via internet. Você não precisa sair de casa. Você não precisa gastar dinheiro com gasolina. Você não corre o risco de ser assaltado. Você não corre o risco de descer do ônibus e cair. Simplesmente no conforto do seu sofá, você abre a sua Bíblia e você vai buscar o Senhor conosco. Eu preciso muito do apoio dessa casa. A nossa visão é que essa mensagem pode ir além. Irmãos, isso não é muito mais importante? Que essa mensagem, que a gente tem uma mensagem como essa que o pastor Henrique pegou hoje à noite, veja só. Isso aí, se divulgado onde a gente nem imaginava que pode chegar. Nós temos resposta do Japão, nós temos resposta dos Estados Unidos, nós temos assistindo gente na Holanda, a gente tem pessoas assistindo na Irlanda, a gente tem pessoas assistindo em países que a gente não imagina, em Portugal. E, meus irmãos, isso não é uma grande oportunidade, um instrumento que Deus nos deu? Então, assim, quando a gente apoiar a ideia daquele que está na frente, você não está fazendo um serviço para mim. Você está fazendo aquilo que o Senhor te mandou fazer. E no momento eu preciso da oração de vocês. Tem pessoas nessa casa que precisam da oração de vocês. Olha esse tempo que eu passei de saúde aqui, meus irmãos, que eu achei que eu ia ter saúde eterna. E aí chego nos 53, né, que eu tenho, o médico falou, bem-vindo, né? Já? Prepara, meu irmão. O mundo, a curva é logo ali. Irmãos, eu preciso muito da oração dos irmãos. Porque é um ministério muito complicado. Por que que ele é muito complicado? Porque quem fica com a verdade, quem não precisa enfeitar ou fazer palhaçada ou criar coisa para enrolar povo. Eu assisti uma série essa semana, O Rei da TV, né? O Rei da TV, que está no Star Plus, sobre o Silvio Santos. Irmãos, se vocês viram o que aquele homem fez para chegar onde ele está,
Aquele negócio, sistema de auditório, de aplaudindo, pá. Irmãos, aqui não é esse lugar. Você não está no auditório para ficar aplaudindo o pastor ou ninguém, não. Aqui é preto no branco. Chegou aqui, vai sentar, vai cantar duas, três músicas, quatro músicas, e vai ouvir uma mensagem maravilhosa. Vai ouvir o pastor Henrique falar uma mensagem como essa. Que ele descascou o pau aqui, mas numa simplicidade, numa tranquilidade, meus irmãos. E fez a gente convencer, nos convenceu, meus irmãos, a não ser relaxados, a trabalhar no reino, dar o coração. Igreja, nós precisamos de vocês. E se você ainda não está fazendo alguma coisa que está em destaque, não pare não, igreja. Vá fazer, porque se não fizer, é relaxado. Irmãos, eu vou repetir. Todos vocês são muito importantes para esse ministério. Ninguém aqui eu descarto. Ninguém. Todos vocês. Do menor ao mais idoso. Todos vocês. Olha o pastor Henrique, o mais idoso. Entendeu? E não é bom ele estar aqui na frente, meus irmãos. Eu também não quis esse lugar só para mim, eu podia falar, não, deixa ele sentado. Tem dia que eu quero que ele fique sentado, porque o idoso, por exemplo, o Henrique, não precisa de alguém que cuide dele, mas tem que vigiar ele. Porque o pastor Henrique, ele não, quando é menino, faz meninice, mas quando é velho, faz velhoquice. Você já está com uma mancha no rosto, não está? Vocês viram aqui uma manchinha no rosto? Eu não sei o que ele aprontou, que ele caiu ou não, não falou ainda. Mas ontem essa mancha não estava. Irmãos, vou dispensar um homem desse com uma mensagem dessa? De forma nenhuma. Mas quem é o apoio dele? Vocês que têm que orar por ele. Vocês que têm que apoiar essa casa de vocês. Então, eu quero terminar, assim, falando essa palavra. Preciso urgentemente mandar um abraço para a irmã Eutália, que já saiu do hospital, que está me assistindo. E que ligou uma hora para mim hoje, meus irmãos, para contar de um detalhe tudo que ela viveu nessa noite toda, que ela não dormiu. E eu assim, irmã Tália, já preciso desligar, viu? Não, mas não sei o quê. Irmãos, sem brincadeira. Eu falei, está curada mesmo essa mulherzinha. Se estiver me assistindo, quero também mandar um abraço para o Reginaldo, para o Martinho, que talvez estão parados lá me assistindo, ou se assistir depois. Olha, vão devagar nessa estrada, viu? Se cuida. E também mandar um abraço para o irmão Celso, para a irmã Elisete, que também precisa das nossas orações. Mandar um abraço também para o Marco Malaguti e... Ah, o Danielzinho também, né? Falou que eu estou com a camisa vermelha do Lula. Irmãos, que bobagem. A camisa é minha, não é do Lula, não. Eu comprei. Você também, né, irmão? Não tem nada a ver, viu, irmãos? Essa igreja está terrível. Fica de pé, igreja. Quem vai apoiar a igreja aí? Hein? Apoie, meus irmãos, porque essa é a nossa casa. Ela é simplesinha, mas ela é muito linda. E eu quero dizer uma coisa para vocês de verdade, hein? Presta atenção aqui. Eu amo vocês. De verdade, eu amo vocês. Cada um. Cada um. Eu amo vocês. Vocês são valorosos, são irmãos e nós vamos crescer juntos. Senhor nosso Deus, nosso Pai, primeiro quero te agradecer pela vida do pastor Henrique. O Senhor deu uma voz a ele, Senhor, que o Senhor deu esperteza, Senhor, inteligência para falar uma coisa tão séria, de uma forma tão clássica e tão, quase diria agradável. Pai, mas eu quero pedir que tu sustente ele. Quero orar para a nossa igreja, Pai. Cada irmão, Senhor, que aqui ninguém saiba ou se sinta menos, que ninguém seja desanimado ou prostrado por causa de problemas ou por causa de qualquer outra razão, que no nosso meio não haja mesmo, Senhor, ninguém que tenha esse espírito, Senhor, de cobiça, que também é o mesmo espírito que está em Satanás, que dividiu o teu reino, arrastou anjos, a humanidade toda com ele. Mas o Senhor nos livrou, porque tu pagaste um preço, porque o Senhor mesmo não cobiçou, o Senhor não usurpou, o Senhor foi o maior servo, o Senhor serviu a cada um, lavando os nossos pés. Pai, eu quero te agradecer, porque essa casa, Senhor Jesus, tem um propósito de um ensino,
E que isso é o que vai ser mais importante para cada um, seja criança, seja jovem, seja adulto. Pai, visita essa casa com teu Espírito, levantando e mostrando por que nós estamos aqui. Quero te pedir a tua bênção sobre essa igreja, sobre as pessoas que estão em casa, que foram mencionadas aqui. Visita, Senhor, a nossa casa. É o que nós te pedimos, em nome do Senhor Jesus. E você agora recebe a bênção e que o amor de Deus e que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo e que a comunhão e a consolação no Espírito Santo seja com todos e sobre todos, até que Ele venha, e Ele vem breve. Maranata, vem o Senhor Jesus. E toda a igreja diga... Amém. Abraço, irmão, com cuidado. Tchau. Até semana que vem. Você que está em casa, Deus abençoe a sua vida.